Vamos falar agora de higiene bucal. É escovar os dentes e passar o fio dental, ou passar o fio dental e escovar o dente. Vamos tirar essa dúvida aqui com o doutor. Após as refeições, são cuidados básicos para a saúde bucal, mas diversas vezes são deixados de lado aí por muita gente, né, Kera? Exatamente. E eu pesquisei, Totó, e vi um levantamento do Ministério da Saúde que aponta que quem deixa de fazer a escovação, a higiene bucal, tem 92% de chance de ter algum tipo de problema. Eita. Desde uma cárie ou uma gengivite e até a perda total dos dentes. Olha. Olha só que sério. Muito e sobre sério. Esse assunto, então, nós vamos conversar agora com o cirurgião dentista Luiz Guilherme dos Santos, da Oral Unique, que está online com a gente na nossa telinha neste momento. Muito bom dia, doutor. Obrigada pela participação. Pelo que falamos até agora, há riscos sérios se não manter a higiene bucal. É isso, né? Bom dia. Bom dia, Kelly. Bom dia, Totó. Bom dia a todo o pessoal que está nos assistindo aí de casa, pelas redes sociais, pela TVC também. O que acontece? Quando a pessoa não cuida da saúde bucal, não faz escovação adequada, não passa o fio dental, aqui, toda aquela alimentação que a gente vai ingerindo durante o dia, ela vai se aderindo no, nas paredes do dente. Ela, primeiro, é uma forma de biofilme, que a gente chama, né? Quando você sente que tem uma sujeirinha mesmo no dente, como se fosse uma pastinha no dente, né? Aquilo primeiro chama biofilme, que é a primeira situação como ela se adere na parede dental, né? E depois ali, se não for cuidando, vai acontecendo de ter o tártaro, né? Que é o cálculo também, que já é aquela como se fosse uma pedrinha colada na parede do dente, que é uma pura bactéria aquilo lá. E se não for cuidado, a gente vai estar falando um pouco mais disso, se não for cuidado pode levar a sérios problemas também. Ô doutor, eu queria essa dúvida aqui. O fio dental vem antes ou depois da escovação? O que vem primeiro? Então, normalmente nós fazemos a higienização com a escovação, né, para remover a maior parte das bactérias, e entramos depois com o fio dental. Mas se não tem uma ordem muito correta, eu prefiro fazer a higienização superficial primeiro com a escova e depois ir mais a fundo com o fio dental. Para já não levar mais sujeira para dentro da gengiva também. Eu estava certa, eu fazia isso, também. Mas eu vi todo mundo fazendo ao contrário. Eu falei, não, acho que eu estou errado. Então, eu vou seguir voltar à minha direção. Eu também, bom, olha aí. E doutor, é verdade que os dentes devem ser escovados várias vezes ao dia e também até por 2 minutos? Mito ou verdade? Então, como que funciona, né? Nós falamos pelo menos no mínimo 3 vezes ao dia, que são após as refeições, né? Que seria o ideal. Para você não dormir, por exemplo, sem escovar os dentes após ter ingerido uma refeição e etc. Sobre o mito ou verdade, não tem muito uma coisa certa. O que não importa é a duração, o tempo de duração, e sim a maneira como se escova os dentes, né? O jeito de se escovar. Então não é a força. Não é se você ficar 5 minutos com a escova de dente escovando, mas de uma maneira errada, também não vai adiantar nada. Como se você escovar rapidinho em 10 segundos, com muita força, também não vai adiantar nada. Então, assim, na verdade, é o jeito que você faz a escovação, a higienização adequada. Ah, uma outra coisa, doutor. A gente até levantou aqui essa questão em relação à escova. Ela tem que ser bem macia ou tem que ser igualzinho bucha de lavar roupa? Tem algum tamanho certo? Certo? Então, hoje nós damos preferência para as escovas com as cerdas macias, né? Porque ela não vai machucar tanto a gengiva e ela consegue adentrar melhor na região da gengiva, entre os dentes e tudo mais. Porém, tem muita pessoa que tem aquela força de escovação que acha que porque a cerda da escova é muito macia, muito molinha, ela não está fazendo a higienização correta. Então, ela força ainda mais. Mas hoje nós damos preferência para as escovas macias. Legal. Isso legal. É um ponto. E doutor, quais são os problemas de saúde, então, que pode ocasionar essa falta de higiene? Então, como a gente tinha comentado anteriormente, quando a pessoa tem o tártaro dental, primeiro vai começar com uma gengivite, que é a inflamação só na gengiva. Quando a pessoa fala que morde uma maçã, ou vai escovar o dente, sangra, vai comer alguma coisa, sangra a gengiva, né? Isso aí já é um primeiro sinal, um alerta de que não está
tudo certo. Já tem uma inflamação superficial na gengiva. A gengiva ficou avermelhada, fica com bastante sangramento. Quando não cuidado dessa forma, dessa gengivite, ela passa a se transformar numa periodontite. O que significa isso? Ela já vai ficar na região entre osso e a raiz do dente, que é onde tem os ligamentos que prendem, né, o dente ao osso. Então, ela se transforma numa periodontite, que já é uma doença um pouco mais grave, que é onde acontece que vai perdendo o osso, né? Não tem muito, o pessoal antigamente falava que tirava o dente até com a mão. Então, assim, quando tem, já se transforma nesse tipo de doença, da periodontite, ela já atrapalha a questão óssea também dos ligamentos. Então, ela perde aquele osso que não consegue recuperar depois. Tirando que outras doenças que são seriamente ligadas à parte sistêmica, né, todo o nosso organismo, são doenças que vêm através do canal dos dentes, que as pessoas falam, nossa, mas ele morreu porque estava com uma bactéria no canal do dente. É verdade, pode acontecer. Quando não cuidado, uma bactéria que está no canal do dente, esse canal não for tratado, ela pode gerar uma endocardite bacteriana, né? Ela pode se alojar na parede do coração, nos pulmões, no cérebro. Então, assim, é bem sério quando não cuidado. Olha só E aqui que ainda a vai, hein? perda dos dentes, como nós falamos no início É do verdade. programa. O dente cai mesmo. Exatamente. O doutor, Exatamente. uma coisa que o pessoal, eu já ouvi isso já, hein? Por mais absurdo que seja, mas eu vou falar aqui. Quem faz a prótese, né? O implante diz que não precisa mais escovar o dente. Isso é verdade. Não, pelo contrário, tem que ter um cuidado também muito grande, tem que ter um acompanhamento sério também, tá? Uma higienização bem adequada, porque a pessoa acha que, por exemplo, quando não já fez o canal, ela acha que o dente nunca mais vai dar cárie. É mentira, ele está fazendo a função de dente. A única coisa que faz o canal é a gente remove o nervo que passa dentro do dente. Então, assim, a pessoa não sente mais aquele dente, né? Então, por isso, quando dá uma cárie, ela não sente dor. Então ela acha que nunca mais vai dar cárie, mas dá e pode acabar perdendo. E quanto aos implantes também, da mesma forma que a gente falou, se não for passado fio dental, se não for feita a higienização, vai se aderir bactéria em volta do implante e a gente pode perder implante por falta de higienização também. Então é sempre bom estar tendo acompanhamento e todo regradinho, né, com os cuidados e orientações para que isso não aconteça. Show de bola. Certo. E doutor, além de escovar os dentes, né, no dia a dia que já faz parte da rotina, tem outros tipos de hábitos que nós podemos adotar para reforçar essa higienização bucal? Isso. Claro, a dieta nossa é muito importante também, né? Pessoa que ingere muito carboidrato, né? Que é o açúcar, muita alimentação ácida, isso pode prejudicar muito os dentes também. A alimentação ácida, quando ingerida em muito excesso, ela pode causar uma erosão no dente. O que seria isso? Uma destruição na parte do dente, causando até cavidades. O que vai deixar a pessoa fala que tem o dente muito sensível? Nossa, eu tenho dente muito sensível. Às vezes vai ver por causa da alimentação dela, que é extremamente ácida, né? Então, assim, temos que tomar bastante cuidado até com a alimentação, porque pode acabar afetando. Pessoas também que fizeram redução de estômago ou que tem um refluxo, é sempre bom estar tendo esse acompanhamento também no dentista, por causa desse ácido que tem no estômago da gente, né? E ele acaba interferindo também nos dentes. Legal, doutor. E nós estivemos conversando aqui hoje com o Luiz Guilherme dos Santos, que hoje trouxe um assunto que é muito importante, que é sobre higiene bucal. Me ocorreu uma coisa aqui, é que se a higiene bucal não estiver bem feita, principalmente agora com essa situação de pandemia, se a pessoa for entubada, corre mais riscos ainda, né, doutor? Só para encerrar isso aqui. Exatamente, porque o que acontece? Só, igual a gente costuma falar que a saúde começa pela boca, né? E é exatamente isso. Então, se a pessoa tem muita bactéria, está com aquela condição bucal muito muito ruim, né? Não está numa condição saudável, a intubação, o que acontece? Vai acabar levando mais bactéria para dentro do organismo, né? Tanto nisso ou quanto outros tipos de tratamento também, hoje em dia, que é muito citado, os dentistas dentro das UTIs, né? Porque a gente precisa fazer um acompanhamento, porque é muito sério, é muito grave e está totalmente interligado às bactérias bucais com a corrente sanguínea. Então, é sempre bom estar
tá tomando certo tipo de atenção e de cuidado aí, para que não ocorra algo pior do que, às vezes, só perder o dente e acabar perdendo a vida. Verdade, doutor. Exploramos aqui hoje o doutor Luiz Guilherme dos Santos sobre esse assunto. Brigadão mais uma vez. O pessoal pode encontrar o doutor Luiz na Oral Unique. Telefone ali para contato é o 67-3522-0909 e tem também o WhatsApp que o pessoal responde na hora, que é o 67-999-940909. Certo, doutor? Certinho, só para encerrar esse mês de junho aí, também estamos no clima de no clima junino aqui, passando um pouco de frio, né? Mas é último dia do mês, então muitas coisas aconteceram boas, tivemos um ano de aniversário, um excelente mês. Mês que vem, se Deus quiser, vai estar tudo certo novamente e logo logo vamos acabar com essa pandemia aí para realmente poder estar fazendo mais entrevistas ao vivo, vocês conhecendo aqui, a gente poder fazer uma confraternização bacana aí com todos nossos amigos aí e queridos pacientes que também se tornam grandes amigos. Beleza, Certo. amém, né? Tomara que isso aconteça mesmo. Isso. Verdade. Muito obrigada, doutor, pela participação. Excelente dia para o senhor. Até mais. Para